Comissão Nacional Eleição encerra apuramento nacional eleição parlamentar Tinané. Comissão Nacional Eleição tuir tempo legal. Durante Lorontolo no ohin completo na hora situ nulo recen rua. Ba processa apuramento dados eleição parlamentar. No atinge 1% atos ida e a sábado ohin. Presidente Comissão Nacional Eleição José Agostinho Belo informa. Acta original lebe Maihusi município Sanulo Recintolo. Raioa inclui centro votação Rusi diáspora. CNE halona verificação votos reclamado. Rafa em cima Rusi está. O INE pode sair resultado da Valéria e as 72 horas dele. Fobiba vai começar a Sira, vai colega Sira CNE, Amihoto, o fiscal está na presença. Pato Harini, voto reclamado da Valéria. E o número de uma neveita precisa ficar é. E a botar neveita tem que justificar a reunião e o resultado da neveita. Serviço uma casa neveita halo e consegue e está atribuído a tona do irlei neveita. Deve o em 72 horas, né? Bale apuramento nacional. E tem até 72 horas para elaborar ata serviço. E ambos anuela para ser belicari, resultado de ver sistema CNE FOSAI. Se halumos comparação, resultado aprometo de ver ia município Sayona. Para tuareia, voto de ver a meta, e resultado de ver itahalo, verificação de ver itahalo, atune para publicamente ter que atender e o rotundo ter que acompanhar. Tamanema que resultado se FOSAI, provisório de CNE FOSAI. 72 horas. Cata hoje, suraba, to terça-feira. Secretária CNE, comissária Odete Maria Belo Hateteng. Ia apuramento nacional, né? CNE Mossimo queixa no reclamação. Maihusi Centro Votação, o apuramento municipal regional no diáspora, Hamutuk Sanulo Resenida. Simo queixa no reclamação. Nebe Maihusi Centro Votação, o apuramento municipal. Regional no diáspora, Hamutuk Sanulo Resingida. Maibe Husi Keisha ho reclamação Sirané, Hamutuk reclamação Rua, makla identifica reclamante tamba la kerek naran tuir procedimento nacional, tuir procedimento normal, ne Keisha ka reclamação inian. Tamane Sene la procede Keisha Rua ne. Keisha no reclamação nebe Sene procede e é processo. Apuramento Nacional Hamutuk Sia, Husi número nebe Hamutuk Keisha Hat, mak ida ia indisu crime. Tamane CNE se participa ba Ministério Público. Hamutuk Keisha Lima, mai Husi processo contagem voto, Hamutuk boletim reclamando no CNE procede no decide tuir competência CNE niang atribui ia lei ka. Soluciona tuir lei haruka. Entretanto, apuramento nacional ia CNE, Hahu ia loro ruanulu resing hat fula maiutinane, hori procede no confere acta apuramento municipal, inclui centro votação Sanulo resing rua ia diáspora. Enquanto, resultado provisório apuramento dados ne, CNE se fosai ia terça-feira semana oen. Aliança Nunes, Abraão da Costa, ba RTTL. Atu retang informação factuais não atuais, que ta haluha inscreva e ha canal RTTL, hanehang botão notificação. Fo comentário no fahetutang va media social Siraseluk.